Yes. Se acha que conhece Steve Carell, está muito enganado. Agreed. Reconhecido como um dos homens mais cómicos de sempre. This is actually quite the page turner. É na sua versatilidade que guarda o segredo para surpreender o mundo. What is it? Write a poem, hold hands in public, sing a serenade. It's sex. We should just get our things and go. What else can I do for you? This is gonna cost you. Put it on my tab. Especial, o inconfundível Steve Carell. Quarta, 16 de outubro, a partir das 20h50, no TV Cine 3 HD.